Bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, espero que vocês estejam bem. Aqui estamos bem, graças a Deus. Eu estou aqui na lida da casa, limpando. Hoje é domingo, mas serviço não escolhe o dia, né? Viu que a casa está precisando de limpar? Dar uma organizadinha? Não importa o dia. Então, eu tô aqui, já acabei de lavar o banheiro, os quartos. Agora falta só secar, porque eu parei um pouquinho para me dar acabar de arrumar o almoço. Terminei e o meu almoço hoje praticamente assim. É um almoço rapidinho e vou lá mostrar para vocês. Meu almoço hoje vai feijão, aquela carne moída que eu fiz ontem, quem viu o meu vídeo, sobrou. Aí eu fazendo uma macarronada. Aí tem mandioca, eu coloquei mandioca para cozinhar. Aí, o feijão. Aí sobrou a carne, eu tô esquentando. Eu cozinhei macarrão. Cozinhei macarrão. Aí tô esquentando assim, fazendo ele macarrão frito com a carne moída que sobrou ontem. E mandioca. E ali sobrou um pouquinho de arroz com o milho de ontem. É isso aí. Hoje o meu almoço é básico. Um almoço rápido. Bom dia, meus amores. Hoje é segunda-feira. Aqui estamos muito bem. Espero que vocês estejam bem. Samuel tá aqui conversando comigo. Acordou agora. Essa noite ele não tinha dormido assim a noite toda. Ele veio pegar no sono mais ou menos 4 horas da manhã. Aí acordou agora. Agora cuidar dele. E quero dizer para vocês, eu vou começar a fazer hoje um sabão de cinzas. E quando eu era criança, a gente assim não dá valor nessas coisas, né? Pensa que nunca a gente vai ter interesse em fazer. Eu fui criada com um sabão esse sabão feito em casa. Na minha época, nós não tínhamos negócio de sabonete. Não tinha disso, não. O nosso sabão era um sabão de cinza que a minha mãe fazia. Só que, infelizmente, nunca quis aprender a fazer, né? Nunca tive interesse. Aí, a única coisa que eu recordo, que não sai da minha memória, ela lá mexendo aquela panela lá, aquele tacho, cheio de coisa preta lá, né? Eu ficava olhando. Aí, quando era para enrolar, fazer as bolinhas, aí ela punha nós tudo para fazer as bolinhas para ela. Então, assim, aí depois ela, mas depois que ela foi ficando, né, foi ficando mais idosa, ela já não dava tanto conta mais, ela passou a fazer um sabão de abacate, que eu também, era também no tacho, era também ia pro fogo. Também eu quero ver se eu descubro essa receita do sabão de abacate que vai no fogo. Minha mãe fazia, ia no fogo, porque não usava soda, né, esse negócio de soda. E aí hoje eu vou começar a fazer um sabão. Eu vou tentar chegar a fazer o sabão aproximadamente assim, um pouco perto do que minha mãe fazia, né? Por quanto o cabelo da minha mãe era bonito. Quem conheceu minha mãe tinha um cabelo grande e era bonito. Depois ficou branco e é aquele branco lindo que ela tinha, aquele cabelo branco assim, parecendo pintado, mas era muito bonito o cabelo da minha mãe. E assim, eu vou tentar fazer hoje. Eu já adiantei ali alguns processos. Eu já furei uma lata, né? Porque tem que tirar aquele líquido que vai sair, não é? Aí depois eu vou lembrar o nome daquele. Acho que é o coalho. Acho que é isso. Não sei. Eu vou conferir o nome e vou falar para vocês depois. E aí eu vou tirar, que eu vou precisar daquilo, né? Aí já coei também a cinza. Já passei na peneira, tá bem limpinho, mas eu vou mostrar para vocês. Eu vou agora e também vou bater babosa, folha de abacate e até aí, gente, tem um chá de criança. Eu vou pôr bater junto também.
Que esse chá que a gente caça quando vai, as crianças tá recém-nascida e põe no para fazer chá, não sei se é chá ou banhar, dar banho. Eu vou mostrar para vocês essa erva. Aí essa aqui, ó. Essa erva aqui também a gente usava muito. Então eu vou colocar ela também. Aí quando eu fazer esse processo, eu vou agora cuidar do Samuel e vou depois bater a babosa, bater a folha Ai, o que eu falei? Goiaba, a folha de goiaba com essa erva aqui. E vou bater, porque eu vou colocar por cima da cinza para ir escorrendo. Bom, meus amores, eu já consegui tirar de quadro. Eu consegui tirar 2 litros já. Aí eu coloquei o óleo, né? A banha, tudo quanto é restinho de toicinho que eu tinha ali na geladeira. Tem até couro de frango, eu coloquei tudo, que é o que eu tenho. Porque tem muita gente que faz com sebo, né? E eu não tenho sebo. Então eu fui pegando tudo que eu tinha ali. Eu tinha muita banha de galinha. Que eu vou matando as galinhas e eu vou congelando. Aí eu fritei elas tudo. Eu coloquei foi elas. E aí, como eu consegui tirar 2 litros de quadro, eu já coloquei aqui, ó. Porque esse processo aqui vai demorar, né? Esse sabão não vai ficar pronto hoje nem amanhã. Até ele dar o ponto dele. Eu vou precisar. Aí, se precisar de eu colocar mais de quadra, porque já vai descendo ali, né? O que vai descendo ali, se eu vou vendo que vai precisar, eu vou pôr aqui. É um sabão demorado. Mas é um sabão que vale a pena. E é caro também, viu? Esse sabão, viu? Pra vender. Principalmente quando é feito com ervas. Hoje eu coloquei, foi só a babosa. A folha de goiaba. E. Nossa, até agora eu não lembrei o nome daquela planta que eu mostrei pra vocês. Depois eu vou ali pegar umas folhas de ora-pro-nóbis, também vou pôr aqui. Aí derrete aqui. Até deixar ferver. Aí mais tarde, a hora que eu deitar, eu venho aqui e diminuo um pouco do fogo, né? Pra ir apurando também. E também tô fazendo dobradinha, gente. Pra quem não conhece como dobradinha, é o bucho. E pra quem não conhece como bucho, é dobradinha. Ó. Já foguei ela aqui. Aí eu vou fazer o seguinte, meus amores. Como esse processo aqui do sabão é demorado. Comecei a lavar a roupa também. Comecei hoje. Aí eu deixei juntar um pouquinho a mais, que aí já vai batendo, né? Agora eu tô lavando só os brancos. E aí eu vou deixar aqui, como vocês estão vendo, esse primeiro, esse aqui é a segunda etapa. Eu passei ali na adequada, como eu mostrei pra vocês. Desceu. Agora eu pus aqui com uma banha, né? Quem for usar banha, essas coisas aí que a gente utiliza. E aqui eu também tô fazendo o bucho. Aí eu vou encerrar esse vídeo, para esse vídeo não ficar grande, porque eu tô assim, eu tô agindo com as minhas coisas aqui ainda. Vocês vão seguindo comigo sobre o sabão de cinza. E amanhã eu mostro como que ficou o bucho, né? E assim vai. Sucessivamente, porque senão esse vídeo vai ficar grande e é o que vocês não gostam, né? De vídeo muito grande. Então eu vou repartir esse vídeo em 2 etapas, né? O meu sabão não vai ficar pronto também amanhã, não. Pode ser, mas eu nunca vi falar que ficou pronto em 2 dias. E aí eu vou fazendo o bucho e assim vai. E não esqueça, gente,
de dar o like, compartilha, faça o seu comentário, ajuda muito a gente, o seu link, não esquecer de dar seu link ali. Então, nos ajuda demais. E mais uma vez eu falo para vocês, que Deus possa abençoar vocês. Muito obrigado por os que estão me seguindo. Que Deus possa abençoar vocês e seja bem-vindo àqueles que vão vir, né? Beijo a todos. Até amanhã, sendo a vontade de Deus. Meus amores, terminei de fazer minha janta. Aqui meu sabão está prosseguindo. Dobradinha está aqui, ou seja, o bucho. Aqui eu coloquei pimentão. Coloquei mandioca. Cebola de cabeça, tomate. E coloquei extrato e colorau.